Boa tarde a todos. Boa tarde. Que a paz de Jesus esteja em nossos corações. Que as bênçãos que hoje aqui caem sobre nós possamos todos receber com muito amor, com muito carinho. Lembrando sempre que o nosso mentor da casa, nosso amigo querido José de Mococa, nos favorece, nos ajuda com a energia suficiente para que estejamos hoje aqui nos superando. Basta que queiramos. Basta que estejamos indo buscar, não é isso? Que estejamos deixando essas energias positivas adentrar em nossos corações. Para isso, gente, não precisamos muito. Precisamos só lembrar de que somos filhos de Deus, irmãos de nosso Pai, irmãos uns dos outros, e que podemos muito, como Jesus diz, todos vós podeis, tanto quanto eu e até mais, todos vós sois deuses. Se Ele falou isso, é o Mestre Jesus, imagina nós na nossa pequenez, o que vamos falar um com o outro, você pode igual eu e estamos juntos, assim? Vamos caminhar juntos, e é isso que vamos hoje receber um dos outros, e receber Jesus, e receber da espiritualidade maior, que está trabalhando bastante para que estejamos, né? Hoje a gente veio até de barco, não foi? Está chovendo, né? O pessoal veio de barco, outro veio, né? Cada um veio de um jeito, né, Rogério? E aí a gente está todos aqui. Gente, hoje quem vai fazer a palestra, da tarde, vai ser o nosso irmão Rogério. A gente já conhece esse irmão Rogério, né? Ele vem lá da praia, do Guarujá, vem lá do Guarujá, nos prestar nossas lindas palestras, né? Fala muito bem, né? Praticar eu já não sei porque eu não convivo com ele, mas ele fala muito bem. É brincadeira, gente. Não é brincadeira. Mas ele está aqui para falar sobre compromisso afetivo, tá bom? Boa palestra para você, Rogério. É nóis em Deus, viu? Deus te abençoe. Olá, muito boa tarde a todos. Vamos fazer de novo? Boa tarde, gente. Isso, tá vendo? Como pode ser melhor? Que satisfação revê-los. Mais uma oportunidade de estarmos aqui reunidos novamente. E eu já estou sabendo entre as entrelinhas da casa que ontem tivemos uma manifestação mediúnica de um mentor espiritual, muito bem conceitual, de escola elevada. E ele já falou ontem justamente do tema que nós vamos falar hoje. Nós vamos falar sobre relacionamentos. Relacionamentos esses. Minha cola, né? Relacionamentos esses que nós vamos discutir através de uma lição de um livro muito sublime, mais um livro de Emmanuel mesmo. E vocês sabem que eu sou apaixonado por esse mentor espiritual. E no livro dessa tarde, que se chama Vida e Sexo, alguém conhece? Quem já leu Vida e Sexo todo? Que bom. Esses que leram Vida e Sexo sabem que é um livro forte. É um livro esclarecedor. É um livro que, por mais que ele seja pequeno, eu li numa tarde de sábado, como hoje, chuvosa, devorei, na verdade, ele traz verdades que chegam até a doer. As palavras de Emmanuel são esclarecedoras, a forma como ele chega em nós e nos toca em nossas consciências. Na lição dessa tarde, se intitula, lição número 6, com compromisso afetivo. Quem já leu deve lembrar a respeito da lição. Mas nós vamos falar um pouquinho dela. Do que se trata o compromisso afetivo que Emmanuel nos relata? Na verdade, ele vem nos salientar a necessidade de nós vigiarmos as nossas atitudes, como eu sempre costumo dizer, as nossas consciências daquilo que nós já fizemos. Aí eu falo para vocês, já fizemos? Já fizemos. Nós já fomos inconsequentes no dia, não fomos? Quem daqui nunca foi inconsequente? E em um determinado momento da vida nós fomos jovens, né? Ainda somos. Uma capa um pouquinho mais usada, mas somos jovens, pelo menos de cabeça. Mentalmente nós somos jovens. E nessa lição ele vem nos tocar a necessidade
de nós refletirmos o compromisso que temos uns com os outros. Ora, se Jesus fala para nós que nós somos irmãos, como o próprio Rafael citou na prece de abertura, se nós somos irmãos e que devemos nos unir, estarmos alinhados uns com os outros, e assim como Jesus nos pediu, amai-vos uns aos outros, nós temos os compromissos também com os afins. Não é isso? Eu sou homem, a minha preferência é por mulher. E muitas mulheres, preferência são por homens. E aí que está o grande X da questão. Porque Emmanuel vem nos salientar a necessidade de a gente refletir, como eu disse, desse comportamento de homem com mulher. Que muitas vezes pode não ter sido apenas um relacionamento. Muitas vezes pode ter sido vários relacionamentos. E para quem não leu o livro, eu vou deixar para vocês algumas verdades que existem nesse livro, que é esse comprometimento que nós temos de trocar sempre de parceiros. Como eu falei no início, nós já fomos inconsequentes, na verdade já fomos jovens. Já tivemos os nossos 18, 17, e a gente não escolhia a namorada, a gente ia e beijava, não é verdade? E era bom. Só que depois vem a maturidade, depois vem os 20, 25, aí já não somos mais tão jovens. Mas em determinadas situações, isso pode continuar. E Emmanuel nos relata o compromisso que nós temos em trocas de casais. O quanto isso é importante e o quanto isso é deficitário para as nossas, para os nossos espíritos. No decorrer dessa leitura esplendorosa, vocês vão entender o que eu estou falando. Ele vai nos salientar a necessidade de não ferir a outros, a outrem, como ele costuma falar. Mas nós já passamos por isso. Eu não estou aqui hoje, muito pelo contrário, eu não vim trazer e dar sabão e moral com ninguém. Até porque eu também já fui jovem, eu já fiz isso, já beijei muito na boca, eu já namorei bastante e todo mundo já passou por isso. Mas ele vem nos alertar desse compromisso que é essa troca veemente de casais. A necessidade que eu tenho de não ferir o outro e que muitas vezes a gente não atenta para esse detalhe. Isso é muito sério. Se vocês pararem para pensar, isso é muito sério. E na leitura que eu peço licença para vocês para começar, vocês vão entender do que eu estou falando. Então, Vida e Sexo é esse livrinho aqui, para quem não conhece, é esse pequeno livro que é esclarecedor. Ele é pequenininho, como eu falei, eu li numa tarde de sábado chuvosa, tem poucas lições, mas elas são arrebatadoras, eu posso garantir para vocês. E esse compromisso afetivo, que é a lição número 6, e eu vou falar só o nome de outras, de outros capítulos que tem nesse livro antes de começar a lição número 6. A número 1, em torno do sexo. 2, fala sobre família. 3, fala sobre namoro. 4, ambiente doméstico. 5, energia sexual. 6, compromisso afetivo. 7, Emmanuel vem falar sobre casamento. 8, sobre divórcio. 9, união infeliz. No capítulo 10, Emmanuel fala sobre filhos. 11, 11º, alterações afetivas. 12º, desajustes, tédio no lar, vinculações, desvinculações, aversões, aborto, pais e filhos, amor livre, controle sexual, homossexualidade. Nossa, esse livro foi feito, essa minha edição é de 79, talvez tenha algumas edições um pouco mais novas, mas em 79 Emmanuel já nos trazia a respeito sobre homossexualidade. Adultério e prostituição, abstinência
e celibato. Carga erótica, sexo e religião. E a última, a margem do sexo. Por que que eu estou lendo os capítulos? Para que vocês entendam o quanto esse livro é forte e é importante. Porque alguém se viu em algum dos temas que eu falei aqui. E aí eu sugiro vocês, indico, lerem esse livro. Quem não leu, eu trouxe até mais um para ser doado, para que na hora do sorteio alguém tenha a sorte de levar. Nossa irmã falou que já vai ganhar, porque ela disse que é pé quente, ela vai levar o livro. Então, dito isso, eu peço licença para vocês, para a gente começar a ler a lição dessa tarde. Lição número 6, compromisso afetivo. Prestem muita atenção, pessoal, porque chega até a doer as verdades que a Emmanuel fala. O dever íntimo do homem fica entregue ao seu livre-arbítrio. O agrião da consciência, guardião da probidade interior, o adverte e sustenta, mas muitas vezes se mostra impotente diante dos sofismas da paixão. Fielmente observado, o dever do coração eleva o homem, porém, como determiná-lo com exatidão? Onde começa ele? O dever principia sempre, para cada um de vós, do ponto de que ameaçais a felicidade ou a tranquilidade do vosso próximo. Acaba no limite que não desejais ninguém transponha com relação a vós mesmos. Do item 7, do capítulo 17 do Evangelho segundo o Espiritismo, para quem não se lembra, o capítulo 17 é os seres perfeitos, né? Diz assim: a guerra efetivamente flagela a humanidade, semeando terror e morticínio entre as nações. Entretanto, a afeição erradamente orientada, através do compromisso escarnecido, cobre o mundo. Ele já não está mais falando de guerra, né? Quem estude os conflitos do sexo, segundo Emmanuel, na atualidade na Terra, admitindo a civilização em decadência, tão só examinando as arbitrariedades que se praticam em nome do amor, ainda não entendeu os problemas do equilíbrio emotivo, até agora, de todos os tempos na vida planetária. As leis do universo esperarão pelos milênios afora, mas terminarão por se inscreverem a caracteres de luz em nossas próprias consciências. E essas leis determinam a menos os outros, qual nos amamos. Atenção. Para que não sejamos mutilados psíquicos, urge não mutilar o próximo. Eu vou repetir. Para que não sejamos mutilados psíquicos, urge não mutilar o próximo. Vocês entendem a gravidade dessa fala? Emmanuel já nos pede para que a gente não fira ninguém. Que nós tenhamos o trato e o bom senso de tratar a qualquer um, sendo nossos irmãos, ou até, principalmente nesse caso, os nossos cônjuges, com ternura, com amor, com carinho. E não mutilemos ninguém, para não sofrermos nós esta mutilação. Ok? Em matéria de afetividade, segundo Emmanuel, nos cursos dos séculos, vezes inúmeras disparamos na direção do narcisismo. Olha só, na direção do narcisismo. Todo mundo sabe o que é um narcisista, né? Aquele que se olha no espelho e se acha, né? O supra-sumo, a última bolacha do
cara, né? Pois é, tem uma palavra aqui, tem uma coisa dita para eles aqui também. Continuando. Disparados na direção do narcisismo e estirados na volúpia do prazer estéril, espizinhando sentimentos alheios, criaturas estimáveis e nobres a processos de angústia e criminalidade. Criaturas estimáveis e nobres a processos de angústia e criminalidade. Depois de prendê-las a nós mesmos com um vínculo de promessas brilhantes, das quais nos descartamos em movimento imponderável. Toda vez que determinada pessoa convive com outra a comunhão sexual, atenção, toda vez que determinada pessoa convive com outra a comunhão sexual ou aceita de alguém um apoio nesse sentido, em bases de afinidade e confiança, estabelece-se entre ambas as partes, entre os dois, um círculo de forças pelo qual a dupla se alimenta psiquicamente. Em regime de reciprocidade. Quando um dos parceiros foge ao compromisso assumido sem razão justa, lesa o outro na sustentação do equilíbrio emotivo. Criada a ruptura no sistema de permuta das cargas magnéticas da manutenção de alma, para alma, o parceiro prejudicado, de conhecimentos superiores na autodefensiva, entra em pânico, segundo o irmão, sem que lhes possa prever o descontrole que muitas vezes raia na delinquência. Eu vou continuar lendo porque eu estou vendo os rostos de vocês. Vocês não percebem, irmão. Eu leio e olho para vocês justamente para ter o feedback de retorno do que eu estou lendo. E olha, eu posso garantir uma coisa para vocês. A cara de vocês é ótima. Porque vocês se veem aquilo que eu estou lendo. Quem nunca? Não é verdade? Tais resultados da imprudência e da invigilância repercutem no agressor. Que partilhará das consequências desencadeadas por ele próprio, debitando-se-lhe ao caminho a sementeira partilhada de conflitos e frustrações que carreará para o futuro. Olha como isso é sério, gente. Ou seja, pelo que eu entendo aqui, Emmanuel quer nos dizer que isso não vai parar por aqui. Se eu fiz mal para outro, para quem quer que seja, seja do sexo feminino ou até mesmo um irmão, um parente mais próximo, eu vou receber a consequência disso. E o que Jesus nos pedia? Cara, fala para mim. Não é amar-vos uns aos outros como eu vos amei? Não é, Rafael? Não é que a gente aprende no Evangelho? E por que que a gente não aprendeu isso com uma missão tão simples? Ou como eu sempre falo, será que é só ser bom espírita dentro da casa espírita? Será que é muito bom praticar o Evangelho aqui e lá fora? E o que a gente aprende aqui nos estudos, esta mesma lição que nos foi confiada agora pela irmã, dessa informação que chegou desse espírito de escola elevada, falando a respeito de relacionamentos, nós estamos falando aqui também de relacionamentos. Mas nós estamos falando de relacionamento com mais afinco, com a necessidade de nós nos tocarmos em nossas consciências e falar, caramba, eu fiz tanta bobagem. Quem nunca fez? Repito, nós estamos aqui hoje entre irmãos e entre amigos. A lição de Emmanuel é apenas um leque para ser aberto na mente de vocês, para que a gente possa
se aprofundar nesses ensinamentos. Esse livro é bárbaro. Tomara que vocês... Infelizmente, só tenho um. Eu queria ter trazido um para cada, para dar de presente. Para todo mundo ler esse livro com essa importância que ele tem e que ele traz nas suas linhas. Portanto, quem nunca errou, que atire a primeira pedra. E nós aqui não somos diferentes de ninguém. Também erramos, escorregamos, levantamos e continuamos em frente. A questão é, a gente escorrega, levanta e continua querendo acertar, ou a gente deixa, né? Deixa a vida me leva, a vida leva, eu, né? Não, a gente precisa procurar a mudança, não é verdade? A gente aprende isso aqui a todo tempo. Todos os colegas que aqui vêm falam a mesma coisa. Eles vêm aqui pedir para que nós nos tornemos pessoas piores, não é verdade? E a gente faz isso. A gente reconhece o erro, porque quando a gente começa a melhorar, a gente precisa primeiro começar por nós, para que o restante de nós, né, que está em volta de nós, também sejam beneficiados. Já falei isso várias vezes aqui. Sejam beneficiados para essa nossa melhora. Mas se a gente não der o primeiro passo, se a gente não se perdoar pelos nossos erros, é o primeiro passo fundamental para a gente começar a melhorar. É se aceitar como é, reconhecer que erra também, que todo mundo aqui erra. Ninguém aqui é exemplo de absolutamente nada. E a partir desse momento, a gente começar a melhorar os nossos padrões vibracionais. Portanto, a lição de Emmanuel vem nos tocar a consciência de ver, lembrar o que nós já fizemos. Hoje em dia, não tanto mais, né? Porque já somos jovens senhores, jovens senhores. Nós ainda não, né? Antes ainda. Garotão, né? Meninão, meninão. Mas um dia já fomos assim. E por que tocar nesse assunto? Porque é importante que a gente reflita. Que qual é a ideia e a lição fundamental desse livro? É não ferir o próximo, é não ferir a ninguém. Se ferimos, se cometemos erros, todos nós cometemos. Ninguém está livre disso. Nós precisamos é não errar mais. Não é o que Jesus nos pede? Continuando para a gente encerrar essa dádiva que é esse livro. Eu fico impressionado com o que vem escrito aqui. E continuando. Daí procede a clara certeza de que não escaparemos das equações infelizes dos compromissos de ordem sentimental. Injustamente menosprezados, que resgataremos em tempo hábil, parcela a parcela, pela contabilidade dos princípios de causa e efeito. Olha só, pelos princípios de causa e efeito, nós receberemos parcela a parcela todo o mal que fizemos, a quem quer que seja. Aqui, não sou eu que é Emmanuel. Reencarnados que estamos sempre nesse sentido, até exonerar o próprio espírito das mutilações e conflitos auridos no clima da irreflexão. Aprenderemos no corpo de nossas próprias manifestações ou no ambiente da vivência pessoal, através da penalogia sem cárcere aparente, que nunca lesaremos a outro, a outrem, sem lesar a nós mesmos. Emmanuel. Meus amigos, sempre que é chegado o mês que eu sei que eu venho a esta casa, eu já começo a me preparar para ver o que eu vou falar. Esse mês eu tenho 5, tenho 6, tenho 8, tenho 10, não importa. Eu vou desenrolar, eu vou desenvolver um tema para cada casa que eu vou falar. Às vezes a gente pode até repetir esse tema em outra casa, porque isso é comum, quem fala em público, geralmente, por exemplo, esse tema eu posso usar na semana seguinte, em outra casa, não há problema nenhum, porque os públicos são diferentes. Mas o tema é importantíssimo. Mas aí, nessa casa específica, especificamente, a última vez que eu estive aqui, que foi...
em 27 de maio de 2023, nós falamos sobre o tema do livro Pão Nosso. Homens de fé. Nós usamos esse tema. E foi muito bom o tema que nós usamos nesse dia, porque todo mundo gostou e eu tive o feedback de retorno de vocês. E aí eu vou pensar no que eu vou falar com José de Mocó. E aí é batata. Eu fecho os olhos, a espiritualidade me abre os olhos na estante e falo assim, é esse. Aí eu falo, tem certeza que eu vou falar sobre esse? É esse que você vai falar. E assim funciona lá em casa, vamos chamar assim, comigo. Quando eu não sei o que eu vou falar, eu peço ajuda e a ajuda vem. Então eu fecho meus olhos e aí eles me direcionam para o que eu quero, o que eu preciso falar. E aí me veio esse livro. E eu sei da importância desse livro. Eu sei o quanto ele é forte, o quanto ele é intrigante, o quanto ele é esclarecedor para nós. Mas o que dizer desse livro? Ora, eu li para vocês aqui 26 capítulos desse livro. Eu poderia estar falando de várias outras coisas, até mais fortes. E eu usei esse capítulo 6. Por quê? Porque esse capítulo é um dos mais brandos. É um dos mais brandos. E eu não queria chocar vocês com a realidade que é esse livro. Eu tomei o cuidado e pedi para ter toda calma para falar com vocês, porque uma vírgula colocada num momento errado, numa situação, eu posso ferir alguém. Não é verdade? Quem fala em público e fala com esse propósito que sempre me faz vir aqui, que é esclarecer alguma coisa junto de vocês, eu não podia errar. Eu teria que ter o maior cuidado absoluto para usar as palavras no tempo certo e na hora ideal. Porque se eu passar a ser agressivo nas minhas falas, vocês não vêm mais me assistir. Não, eu não gosto mais daquele rapaz, ele vem lá do Guarujá, vem de Santos, ele só vem falar de coisas que me incomodam. Esse é o meu objetivo, eu vou estar sempre aqui, cutucando vocês. Lembra da história do elefante atrás da orelha que eu sempre falo? Eu não trago pulga para vocês, eu trago um elefante para colocar, viu meu? Para colocar um elefante atrás da orelha. Esse é o meu objetivo. Eu nunca vou vir aqui. Tem gente rindo lá atrás porque sabe que eu faço isso. Eu nunca vou vir aqui para ser brando. Tenho certeza disso. Eu vou estar sempre aqui incomodando vocês. E aí eu pedi, relatando para vocês, pedi para que os irmãos me ajudassem. E aqui sempre fui amparado pela espiritualidade. Desde o momento que eu chego, e hoje eu cheguei um pouquinho muito em cima da hora, que eu vou chegar cedo, mas devido ao meu tempo e à subida, acabei chegando 20 minutos, para mim não é bom, eu quero ficar mais, porque eu gosto do, né, do tete a tete, conversar com vocês, conhecer novas pessoas. A Bruna, que é minha amiga do Facebook, eu não sabia, mas ela está lá e eu vou achar, eu vou falar com ela. Então, assim, isso é muito gostoso, mas me faz ter a obrigatoriedade de ficar atento. Eu não posso vir aqui chocar vocês, eu tenho que vir aqui alertar vocês, e esse é o objetivo desse livro. O livro está aqui. É uma obra-prima do Espírito Emmanuel, com a psicografia abençoada de Chico Xavier. Trouxe mais um, como eu falei, para o sorteio final. Rezem, torçam, quem sabe vocês consigam. Isso aqui, ó, é muito pequeno, dá para você ler muito facilmente. Se você não tem o hábito da leitura, que pena. Que pena. Mas isso aqui dá para vocês lerem assim, uma tarde, como hoje, ou amanhã, domingo. Né, tia Fátima? Amanhã é domingo, né? Depois do almoço, antes de tirar aquele cochilo, dá uma lentinha. Ou se não conseguir ler de uma vez, lê em duas, três vezes, não importa. O importante é ter o hábito da leitura. Então é isso. O livro está aqui e ele nos esclarece quem nós somos e quem nós fomos. E a necessidade do que nos tornaremos para frente. Ele nos relata essa necessidade, como eu já falei, de não ferir a ninguém, de não ferir a outros, de não ser maldoso, de não sermos agressivos, de termos o carinho que Jesus nos pede, porque o seu reino, o reino que ele nos deixou, é de quem? Dos
mansos e doces. Vocês estão com um problema hoje, está todo mundo preso? Porra, mas o proibido consegue falar, né? O reino de Deus é dos mansos e? Aí sim, é isso. Então esses somos nós, queiramos ou não. Nós temos que procurar sermos brandos, temos que ter doçura. Nós precisamos não ser bobos, né? Doçura, eu entendo doçura como ser bobos. Nós precisamos ser doces, pacíficos acima de tudo. Se você vê uma situação de conflito, esquiva-se, vá para outro lugar. Não entre naquilo, saia, fuja. Infelizmente, existem pessoas que ainda gostam desse tipo de conflito, né? São as pessoas que gostam e que carregam dentro de si mesmas aquela chaga da raça humana que eu costumo dizer, que é o orgulho, que a gente deve, eu sempre comento, a gente deve extirpar isso das nossas vidas. E, portanto, Jesus nos deixou o seu reino. Basta que nós sigamos com ele e que estejamos a caminho com os nossos inimigos nesta vida. Reconcilia-te com o teu inimigo enquanto estás a caminho. Está difícil hoje, hein? O feedback dele está difícil. Reconcilia-te com o teu inimigo enquanto estás a caminho. E esses somos nós. Porque nós já não somos leigos. Na verdade, nós já sabemos da lei de causa e efeito, já sabemos da lei de ação e reação. Isso já nos torna diferenciados. Porque quando chegarmos lá, gostava de falar em público, né, irmão? E o que você fazia? Gostava de falar? É? Gostava de falar em público? Pois é, você fazia aquilo que você dizia. Somos vigiados o tempo todo, né, meus irmãos? Nós sabemos disso. Eles estão entre nós. Podemos não vê-los, mas eles estão no meio de nós em todo momento. E aquele que pratica o bem vai trazer para perto de você o bem. Aquele que não pratica o bem, por assim dizer, aquele que insiste em permanecer orgulhoso, vai acarretar a companhia de um belo de um espírito orgulhoso do seu lado, que só vai fazer com que esse seu orgulho aumente cada vez mais. E aí nós viemos uma casa espírita. Nessa noite costuma vir a casa espírita todo sábado, na quarta, sexta-feira eu estudo mediúnico, né? Reunião mediúnica, é isso? Então a gente vem. Mas quando a gente vai lá para fora, voltamos a ser o velho e antigo de sempre. O que nos custa isso? O que isso pode nos acarretar? Muita coisa. Porque na hora que puxarem o nosso DVC, que fala? Tem algum policial aqui? É DVC que fala lá. É, alguma coisa. Vai puxar a nossa ficha corrida lá e fala, e aí? Você não fez nada daquilo que você dizia que fazia, né? Como é que fica agora? Meus amigos, nada que fazemos é escondido aos olhos desses irmãos que nos acompanham. Eles estão em todas as partes. E a gente sabe disso. Nada esconde, nada é fugido dos olhos deles. Tanto por bem quanto por mal. Ah, eu vou fazer, vou comer uma bolacha escondida aqui, que ninguém vai ver. Regime. Você está de regime, mas não pode comer a bolacha, né? Então você vai lá comer a bolachinha aqui, escondidinho. Nós, encarnados, podemos não ver, mas eles estão vendo. É um simples paródia, apenas para a gente fazer uma comparação. Tudo que fazemos, tanto para o bem quanto para o mal, é avaliado por eles. Até mesmo para atravessar uma rua, somos conduzidos por eles. E se somos conduzidos assim, com tanta veemência por esses espíritos, se eu praticar o bem, muito que bem. Agora, se eu não for uma pessoa legal, eu vou arrastar comigo o meu parceiro. Não é verdade? O parceirinho vai ficar comigo lá fora esperando, só espera para pegar no meu braço e arrumar para casa que já está tarde. Vambora, está cheio de cana na roupa, fala bobagem. Vambora. E assim que é. Esses somos nós. A caminho de uma evolução, a caminho de um progresso que está por vir, não sabemos como, mas vai chegar. A evolução está aí.
A regeneração está acontecendo. E nós vamos ficar para trás? Não devemos. Porque nós não somos leigos, ou já somos, ainda somos leigos? Alguém se considera leigo aqui no Espiritismo? Pelo que eu vejo aqui, são todas carinhas repetentes de ano aqui. Todo mês que eu venho está aqui. Então, não tem ninguém aqui que não seja consciente. Então, gente, vamos nos unir. Vamos praticar o Evangelho, o amor que o Cristo nos determina. Vamos espalhar eles todos os cantos. Vamos ser agregadores. Vamos ser unidos, amáveis, gentis, amigos uns dos outros, estender as mãos, dar um abraço. Já falei do poder do abraço aqui, de quanto o abraço muitas vezes é importante, que em determinadas situações pode salvar vidas. Um simples abraço. E se você tem um abraço gostoso, distribua. Eu adoro abraçar. Quer coisa mais gostosa do que um abraço? Um abraço caloroso, um abraço legal, gostoso, com uma pessoa que você se dá bem. Isso, meus irmãos, é isso aí, abracem-se, beijem-se, esse é o caminho. Isso é tão bom de se ver, porque eu vibro com a alegria do outro. E sou o cara que sofre quando vejo uma injustiça na televisão. Eu falo, confesso para vocês que eu chego a chorar quando eu vejo uma agressão com uma criança, por exemplo. Eu não sei se é porque eu estou ficando velho, eu estou ficando mais emotivo, qualquer coisa já me abala, aí eu já troco de canal. Vamos para o Sport TV, que lá não tem isso aqui, aí vamos para o Sport TV. Porque eu vejo qualquer agressão, situação de vulneráveis, isso me emociona. Seja uma criança, seja um idoso. Então, quando eu vejo uma exclamação de carinho de um casal, eu acho lindo. E eu vibro. Vocês também podem se abraçar, podem se beijar. Fica a dica. O casal ali já entendeu a minha fala, entendeu? Então é isso, meus amigos. Nós somos esses, estamos aqui justamente para escorregar, errar, levantar e seguir em frente novamente. Esse é o objetivo, essa é a lei. Nós precisamos nunca esquecer que nós estamos a caminho, que um dia seremos espíritos puros, que um dia chegaremos mais perto do Pai. Só que isso vai levar um tempo. Muito tempo, né? Algumas encarnações ainda, né? Quem sabe uma centena ainda. Mas nós estamos a caminho. E não existe espírito que não progrida. Todos nós evoluímos. Pouco ou quase nada, mas evoluímos. Afinal de contas, nós crescemos. Nós somos adultos. E por mais mal que façamos, nós temos alguma coisa positiva. Creio vocês nisso. Então, existe desevolução dos espíritos. Existe uma evolução para melhor. E todos nós que estamos aqui, matriculados nesse hospital escola, estamos justamente aqui para sermos melhores. Lembra daquela história que eu falei para vocês aqui? Chamados todos seremos. Mas e os escolhidos? Quem serão os escolhidos? Porque embora todo mundo vai, não é verdade? Mas e escolhidos quando chegar lá? Será que seremos? Será que nós teremos capacidade de quando chegar lá? Opa, vim para cá, Sandra, vim para cá, Rafael. Rogério não, fica aqui no mural. Só os espíritos puros que vão ser selecionados. O Rogério vai ficar mais uns 3 meses ainda no mural. Ficar 30 minutos está bom para mim. É isso que tá, a gente brinca, tira uma onda, como se fala, para divertir, porque a gente precisa assim estar vigilante. A gente só tem essa encarnação, minha gente. É a única que nós temos. Precisamos sermos melhores. Precisamos modificar esse padrão de vibração negativo, virar chavinha, praticar o bem, sem ver a quem, estarmos sempre dispostos a ajudar. Nós temos essa única encarnação que sabemos. E a hora é essa. Acreditem nisso. Nós não temos outro momento. O momento é esse, a hora é essa. Nós precisamos praticar o bem, para que esse bem se reflita para nós mesmos. E, consequentemente, possamos, na hora da chamada final,
a gente possa se encontrar em ambientes melhores. Tudo bem? Dito isso, a gente vai se encerrando porque o chefe aqui é bravo. E eu sei que eu só tenho até o 45, já são 42 quase. Qual é o objetivo desse livro hoje? Como eu falei, era alertar todos vocês na necessidade, mais uma vez, de sermos melhores, de não prejudicar a ninguém, de praticar aquilo que Jesus nos pediu: amai-vos uns aos outros, seja esses outros os nossos cônjuges, ou seja, pessoas do nosso convívio, família, trabalho, cunhado, sogra, sogro, não importa. Nós precisamos, sim, sermos melhores. A começar por nós, como eu costumo dizer, para que tudo se reflita e se melhore em torno de nós mesmos. E, consequentemente, tudo irá melhorar. O livro está aqui. A oportunidade é essa. Leiam, procurem. Procurem aí na Estante Virtual, que é um site de livros. O Sebo Virtual. É fantástico. Esse aqui, meu, veio do Estante Virtual, mas isso aqui foi em 2016. Sim. Foi seu. E aquele também, o que eu trouxe também está aqui, também é uma doação de Sebo. Então, leiam esse livro. Vocês vão ficar estarrecidos com tanta verdade que tem nele. Tudo bem? Combinado? Então vocês vão procurar esse livro para ler. E aí quando eu voltar aqui em dezembro, vocês me falam como é que foi a experiência de vocês lerem esse livro. Tudo bem? Podemos fazer assim? Combinado, Sandro? Combinado. Tá bom, aí fica do seu lado. A seu critério, que você que é a mulher das latas, né? O negócio é passando. Então tá, meus amigos queridos. Que pena que já estamos terminando. Eu quero deixar para vocês um abraço caloroso, carinhoso. E dizer que o nosso até breve vai ser muito mais breve do que foi essa vez. Fiquei 6 meses aqui. Muito tempo, viu, Sandro? Não pode. 6 meses eu estive aqui. Tinha aqui maio, não, 5 meses. Maio é mês 5, nós estamos no mês 10. 5 meses. Então, que a próxima vez que eu esteja aqui, em dezembro, daqui a 3 meses, a gente possa se encontrar novamente e que vocês possam relatar para mim a experiência de ler esse livro. Tudo bem? Um beijo caloroso para todos vocês. Estejam sempre, sempre muito amparados. E que Jesus possa proteger e amparar cada um de vocês, hoje, amanhã e todos os dias de nossas vidas. Que assim seja, graças a Deus. Muito obrigado.